intimamente, como ainda nos deu de presente o blog Lendo o Walden, onde ela traça uma série de comentários, observações e informações sobre, né, o ambiente cultural do Turô, a vida do Turô, etc. E no Facebook, a Denise tem sido a maior divulgadora do Turô em terras brasileiras, né? Na última semana, nos posts dela, ela deu umas 60 aulas, eu acho. Eu não contei, mas chegou perto disso, né? Sobre Turô. Foi absolutamente sensacional, a qual eu já agradeço aqui, comovido, viu, Denise? Bom, a Denise, então, é uma das maiores tradutoras que a gente tem do inglês no Brasil, né? Traduziu N obras técnicas e de literatura também. Bom, além disso, a professora Denise atua como tradutora de inglês, francês e italiano desde 1985 nas áreas de ciências humanas, história da arte, teoria e história literária. Ela se graduou em História na Federal do Paraná, é mestre em Teoria da História e foi docente na Unicamp. Okay? Já o professor Flávio, que é um grande amigo e um dos culpados de eu estar aqui hoje, porque ele podia ter me reprovado na banca de doutorado e não o fez, né? Ele participou da banca que julgou, né, o meu trabalho. E o Flávio é licenciado em Filosofia pela Federal de Santa Maria, mestre em Filosofia pela Federal de Santa Maria, em convênio com a USP, e doutor em Filosofia pela URGS. É professor adjunto 4 do Departamento de Filosofia da Federal de Santa Maria. Trabalha nas áreas de epistemologia, com ênfase no ceticismo moderno e contemporâneo, ética normativa, psicologia moral, emoções, felicidade e sabedoria. Tem uma longa lista de publicações que eu vou poupá-los agora. E o meu interesse de ter o Flávio aqui, não só porque eu sei que ele é assim, muito interessado nas questões desse período, né, do transcendentalismo, Emerson e também Turô, e vem pensando já há um certo tempo sobre, especialmente, a atividade do caminhar. Né? Até de vez em quando ele posta umas fotos dele caminhando e correndo lá pelos arredores de Santa Maria. Né? Então, como é que vai funcionar? A professora Denise vai fazer a apresentação dos temas dela, depois o Flávio vai fazer a apresentação dos temas dele, e a gente espera que a gente consiga não só dialogar eles entre eles, como nós com eles também. Ok? Para efeito de melhorar, talvez, a audição de vocês, eu vou deixar o microfone mais perto aqui, tá, da caixa de som, para ver se a gente amplifica um pouquinho o sinal. Bom, Denise, a palavra é tua. Bem-vinda, muito obrigado pela tua participação. Muitíssimo obrigado. Primeira coisa, vocês me ouvem bem? Sim. Ótimo. Então, eu quero agradecer muito ao Eduardo, que, claro, é mais gentil do que precisaria ser. Mas que bom, a gente se sente tão bem-vindo. E também queria agradecer ao Instituto Humanitas e ao Unicinos por essa ocasião fantástica. Bom, a grande questão, que é fantástica para começar, é que no Brasil alguém tome a iniciativa de comemorar os 200 anos de nascimento do Turô. Isso em si já merece que se solte uma meia dúzia de rojão por minuto. Então, Eduardo, nisso, acho que foi o grande pai da coisa. Parabéns, todo mundo agradece. Queria agradecer ao Eduardo e à Rejane, que foram uma gracinha, porque eu tenho que confessar uma coisa para vocês. Eu nunca mexi com Skype antes, então eu fiquei louca de insegura, minha mão suava frio, eu dizia, ai meu Deus, eu não sei fazer isso. E eu queria ir até aí, tinha programado ir até Santa Maria, por uma questão ou outra, acabou não dando. Eu falei, ai meu Deus do céu. E o Eduardo e a Rejane foram umas gracinhas, hoje à tarde me tranquilizaram bastante, minha mão, graças a Deus, deixou de suar frio. Então, se eu parecer meio boba, desculpem, tem bastante bobagem, boba, claro, mas tem também esse lado dinossauro meu em Skype, e vocês têm a honra de presenciar minha estreia nessa coisa. E em quarto lugar,
Eu já aviso, eu vou falar Toro. T-O-R-O, acento circunflexo no O. Não, Toro. Toro é Toro mesmo. E se bem que aí cabe lembrar uma coisa interessante, que a grande questão do Toro, grande questão do Toro é o humor dele, né? Que nem o Nathaniel Hawthorne dizia, ele é um chato insuportável, porque é piadista o tempo todo. Ele dizia an intolerable bore. Um chato de galocha, porque fazia piada, trocadilho, humor o tempo todo. Bom, mas em cima dessa veia cômica do Toro, ele, voltando ao seu nome, é que dizia... lá entre eles mesmos a pronúncia variava, porque como uma parte da família tinha origem francesa, havia quem dissesse Toro. O Channing, o grande amigo dele, chamava ele de Toro, inclusive grafava com O-W, em vez de E-A-O, né? E ele dizia, eu pessoalmente gostaria muito que fosse Toro, até por causa do trocadilho, de alguém íntegro, sóbrio, completo, absoluto, Toro. E também porque evoca, no fundo, a grande raiz do meu nome, que é o Deus, Thor. Ele brinca muito com essa história do Thor. Quem leu o Walden deve até lembrar que num dos capítulos, acho que no capítulo final, no capítulo da primavera, ele diz Thor, o deus do trovão, e o Thor do degelo, muito mais suave e tudo isso. Bom, mas em suma, voltando, vai ser Toroi para todos os fins, é Toroi, não Torro, nem Thoro, nem Thoro. Nem toque, tá bom? E depois, por último comentário inicial, eu queria aí dar parabéns, eu me informei antes sobre o nome da pessoa, descobri que se chama Sunday, que é o dublador, quem fez a dublagem da palestra aí do professor Jolly, fiquei impressionada. Nossa, estamos bem servidos aí de dubladores, parabéns, Sunday, beleza, maravilha. Eu tinha pedido para o Eduardo, está meio escura, sabe? Eu não vejo muito a cara das pessoas. E como eu disse, é a minha primeira ocasião virtual, assim. E meu contato, quando eu estou ao vivo, é mais pelo contato visual, é ficar passando entre as cadeiras e tal, até para sentir... Tem uma relação que eu acho, para mim, mais vital quando você está falando. Só que nessa tela eu vejo tudo meio escuro e não vejo muito bem a cara de vocês, desculpe. Mas eu tinha pedido ao Eduardo que os aluninhos, se aparecerem aluninhos, que trouxessem o exemplar do UOL. Alguém trouxe? Tem vários aqui, estão escondidos aqui nas bolsas. Tem assim para eu poder ver. Quem trouxe o homem? Eu trouxe, Denise. Ah, só... Jura, ninguém trouxe um voluminho da LPM? Não lo creio. O pior é que eu estou montando a minha falação contando com isso. Bom, então o azar de vocês. Eduardo, gostei muito da tua palestra. Da tua palestra, não, da tua palestra. E você usou um termo logo no começo falando ficção literária. Eu não chegaria a ficção literária, eu diria criação literária. E eu vou falar mais sobre o Walden, que é o que eu conheço melhor. Sim, é uma criação literária. Pelo amor de Deus, quem leu o Walden, ou quem pelo menos folheou o Walden? Mãozinha. Ah, viu? Já melhorou. Viu? Opa, sinal que estão ouvindo. Então, quem chegou a ver folhear o Walden deve saber que a grande amarração do
A obra é a construção de um ano. Inverno, verão. É. Não, mas ele termina na primavera. Ah, desculpa, ele vai para lá em julho. É verão, outono, inverno e primavera. A estrutura de Walden é construída ao longo de 12 meses, das quatro estações. Quem sabe quanto tempo ele ficou lá? Quanto tempo? Estão dizendo que é 2 anos aqui. Quanto? 2 anos e 2 meses, né? Tá. Então, 2 anos, 2 meses, 2 dias, até porque ele era obsessivamente sistemático, e se non è vero è bene trovato, porque ele sempre gostava de fazer umas coisas engraçadinhas. Bom, ele ficou em Walden 2 anos, 2 meses e 2 dias, e condensou a sua experiência, não, como quem diz, né? Mas fez a sua criação literária chamada Walden, condensada em um ano. Segundo ele, no livro, ele diz, porque o ano seguinte foi muito parecido, então eu faço em um ano só e já faz de bom tamanho. Claro que não é tão simples assim, é uma estilística e que já tinha precedentes na literatura, não lembro agora bem de quem. Ah, as geórgicas, pode ser as geórgicas, já tinha esse precedente de condensar o período em um certo tempo que tivesse alguma ressonância simbólica ou alguma ressonância qualquer. E também outra coisa que o Eduardo falou, muito en passant, mas é também um tema de discussão grande, é o caráter, um dos elementos de Walden, que é uma prestação de contas. Sim. É uma prestação de contas. Explicitamente no primeiro capítulo, depois a gente fala disso. Então, tem essa primeira coisa, que é a construção do livro condensado em um ano. E distribuição dos capítulos ao longo das estações. Outra coisa, tipicamente proísta, ele diz, eu me mudei para Walden 4 de julho de 1845. O que, que aconteceu em 4 de julho? Eles sabem aqui que é a independência americana. Ah, então por que ninguém fala? Estão tímidos ainda, Dani. Ah, pelo amor de Deus. Bom, então tem aquela coisa, eu me mudei para Walden em 4 de julho de 1845, com um ar todo, né? Ele é cheio dessas butades, né? Agora, por outro lado, 5 de julho, era também. Não, depois eu falo disso. Vamos continuar com a estrutura de Walden. Então, tem aquela coisa que chama atenção à primeira vista, aí a estruturação já dentro da obra, que é aquele descomunal capítulo inicial chamado Economia. Mas é descomunal mesmo, está quase um quarto do livro, ocupa 70 páginas, menos de 300, quase um quarto do livro. E a gente fala muito de Walden, né? Mas, gente do céu, a gente está no Brasil, a gente fala outra língua, a gente está 1, 2 séculos depois. E a grande questão é que a gente é católico. Não digo a gente, eu, você, fulano, beltrano, mas o Brasil é um país de tradição católica. Então, realmente é meio outro mundo. Assim, eu dizer que Thoreau era um unitarista, ou tinha formação unitarista, tá? E daí? Quer dizer, que a gente não tem. É até complicado.
Mas a questão de prestação de contas tem aí um viés de atender a uma certa obrigação moral que passa também pelo puritanismo, pelo protestantismo aí na vertente calvinista, como se desenvolveu, ou como se implantou e depois se desenvolveu na Nova Inglaterra. Então, tudo, nossa, é muito complicado. Então, aquele capítulo inicial, economia, é chato, não é que é chato, ele afasta um pouco, porque é muito minucioso, e eu comprei um cargo aqui, paguei não sei quanto por ele, e tal, tal, tal. Então, se você passar por essas coisas e não prestar muita atenção, e sim prestar atenção no que interessa, aquilo é divertidíssimo. Começa desde o começo, divertido. E olha aí, como é que vocês me trazem um exemplar? Bom, lá no começo do segundo parágrafo, lá na economia, ele já diz, aqui eu vou usar o pronome eu. Ah, porque afinal, quando a gente fala, a gente só pode falar da gente mesmo, eu sou a pessoa que eu conheço melhor, então eu tenho que falar de mim mesmo. Então gera essa coisa espantosa, espantosa. Quem conhece um pouco inglês, deve saber que no inglês, hoje em dia não, isso mudou bastante nas últimas 10, 30, 40 anos. Mas o uso do eu era muito mais controlado. Daí também essa característica do inglês de se ter muito o uso da voz passiva, não a voz direta, não a ação ativa, para justamente não ficar eu fiz isso, você fez aquilo, até porque isso é essa do inglês, inglês da Inglaterra, não americano. Por muito essa ideia do understatement, de não se tornar frontalmente, de não se dizer frontalmente as coisas, então se usa muito a voz passiva. No século XIX ainda se usava muito a voz passiva. E é absurdo, é muito engraçado, você morre de rir. Primeiro pelo statement dele, a declaração, a tomada de posição, aqui eu vou usar é a primeira pessoa. Uma das edições comentadas que eu li se deu ao trabalho de contar os I, my, mine, myself, usados ao longo de Walden. Deu 4.000 presentes, não sei o quê, quem se interessar, eu tenho aí numeração em algum lugar, e o uso do pronome I, eu, 1.600. Isso para nós, até isso é difícil de entender, vocês vejam. A questão inicial que ele coloca, a gente já não entende, porque a gente não tem isso na nossa língua. E nós não precisamos usar o eu. Quando a gente usa a voz direta, a gente não precisa usar o eu. Eu fui no supermercado e eu encontrei o Zezinho e eu parei o carro. E a gente não precisa usar o eu, porque a gente já tem a declinação da pessoa no verbo. Fui, parei, comprei, desci, não preciso dizer que fui eu. E o inglês não, o verbo não você dando só o verbo regular. No to be é mais fácil, I am. Mas em outros verbos, se você só bota ali o presente, você não sabe se sou eu, você, nós, vós ou eles. Você vai saber se é ele ou ela por causa do S no final, na terceira pessoa do singular. No resto, você não sabe. Então, por isso também o uso muito da voz passiva, né? Porque na medida em que você não tem a especificação da pessoa no verbo, você é obrigado a usar o pronome pessoal. Aí fica você não dá. Também por isso se usa bastante a voz passiva. Mas só que o cara chega e vai ler isso. Eu não
não imporia tanto meus assuntos à atenção dos meus leitores e meus concidadãos. Aí, claro, na tradução ficou, eu tentei calcular muito mais uso eu e do meu e da minha do que normalmente a gente faria numa tradução comum. Mas quando ele falou, não, eu aqui vou usar o eu tive também que calcar um pouco. Eu não imporia tanto meus assuntos, a atenção dos meus leitores, se meus cidadãos não tivessem feito indagações muito particulares sobre minhas condições de vida, aqui eu vou, cadê aquela? Então, quando o fulaninho pega esse livro e começa com isso, não vai entender quase o desafio, ou quase assim, meio metido, sabe? Não sei bem dizer, não chega a ser um desafio, mas é uma postura, é uma atitude. Ao fazer isso, é uma atitude que ele está tomando. Claro que por trás disso pode-se explorar infinitamente a questão da ênfase no indivíduo. Então, ele não está falando eu só por questão estilística, ele está fazendo aplicação prática ou a demonstração prática da ênfase no indivíduo. E pratica isso na língua. Agora, nós, numa língua totalmente diferente, de origem latina, com outro tipo de estruturação sintática, isso passa meio batido. E por aí afora. Eu acho que 99,9% das referências de Walden são estranhas. Eu estava vendo os debates anteriores sobre Kant, não Kant, Kant, não Kant. Bom, eu... Aí é outra pergunta. Claro, se quiser me pegar no pé no final da minha falação, pode pegar no pé. Eu vou dizer, a questão do Kant em... Não só em Walden, mas em Thoreau, é a questão da intuição. É a questão epistemológica. E não é que você precise ter lido o Capital inteiro para poder usar a expressão forças produtivas ou meios de produção. Quer dizer, e tem todo um clima cultural. E vocês imaginam um rapazote de 70 a 20 anos indo para Harvard. Harvard era o centro unitarista naquela época. E olha, é tão engraçada essa questão. Alguém sabe o que é unitarismo? Cadê a mãozinha levantando aí? Eles deviam todos saber, porque eu falei disso um montão hoje. Viu? Tá, até eu estou vendo uma mãozinha lá no fundo. E diz o que é unitarismo aí. Por isso que eu digo, ao vivo é outra coisa, porque aí eu vou de um em um, olho no olho e digo, você sabe o que é? A pessoa não tem escapatória. Se quiser, eu posso fazer essa função por ti, vicária, aqui, eu vou passando o microfone para perguntar. Me descobre aí alguém que me diga em duas palavras o que é unitarismo. Alguém se habilita? Vamos deixar essa função para mim aqui, né? Me salvem, hein? Alguém, por favor. Pronto. É a religião protestante que nega a Trindade, as três pessoas divinas? É uma só? Algo assim? É a religião protestante que nega o dogma da tripessoalidade divina? Você ouviu, Denise? A religião protestante que nega a Trindade. E a oposição aí é o trinitarismo versus unitarismo. O dogma da Santíssima Trindade é negado. Não tem essa coisa de Pai, Filho e Espírito Santo, ou Deus, Cristo e Espírito Santo. Não tem. Isso é mais fácil você comparar com o judaísmo ou com o islamismo. Jesus não é Deus encarnado. É o fim do dogma da Santíssima Trindade. Daí o unitarismo, o termo unitário, Deus é unitário, Deus não é composto por uma Santíssima Trindade, ponto final. Bom, vocês podem imaginar o que é isso, meu Deus do céu? A gente não pode
Nós, de tradição católica, mesmo quem não é católico, que é protestante, ou seja o que for, no Brasil, a gente não faz ideia sequer do que foi a reforma, sequer do que foi o luteranismo, sequer do que foi o calvinismo e o protestantismo na Inglaterra. Vamos lá entender o que é trinitarismo, a presença, a força do dogma central da Santíssima Trindade que une as várias igrejas, inclusive a católica, entendemos mesmo. Então, é muito difícil penetrar nesse universo do Toro, onde ele está feito peixe na água, porque foi nisso que ele foi criado. Mas vejam que engraçado como é tudo meio problemático. Foi Eduardo também que comentou isso, que a mãe dele era assim, meio engraçada. Sim, era uma mulher muito positiva, as tias também eram muito positivas, e o pai era mais apagadão, e não sei o quê, mais pacato. E elas eram muito dinâmicas, todas abolicionistas e todas ativistas, isso e aquilo. Pois vocês veem, tinha uma lei dos Estados Unidos que se chamava One Town, One Church, o que significa que cada cidadezinha só podia ter uma igreja. Então, a religião dominante era puritanismo mais trinitário, claro. E no final do século XVIII, isso bem, já tinha heresias anteriores de tipo unitarista, mas que realmente cria uma cisão interna e cria uma linha religiosa própria, é no final do século XVIII. Isso chega nos Estados Unidos também no final do século XVIII, e no século XIX, imaginem só, em 1825, Concord, a igreja de Concord se tornou unitarista. Era trinitária, mas em cima do princípio do One Town, One Church, houve o domínio aí nos debates teológico-filosóficos e sei lá como, alguma hora eu vou ler melhor essa história, que eu acho interessante. A condução dos assuntos religiosos da cidade a carta dos unitaristas. O que, que a mãe, o que, que as tias, a mãe do doutor fizeram? Ah, sei lá que pediu. Ninguém sabe. Criaram uma igreja trinitária. Porque tem uma questão muito interessante, que isso sim no Brasil a gente pode presenciar com nossos próprios olhos, que é a proliferação do que o Weber chamaria de conventículos, né? A subdivisão constante das seitas protestantes, evangélicas, pentecostais, em cada esquina tem um pastor que cria sua própria igreja e por aí vai. Isso é também em cima de uma conquista teológica contra o dogmatismo e o centralismo de Roma, que é o princípio de, isso sim é o princípio da religião, um dos princípios da religião reformada, já mais recente, e, claro que a base é Lutero, e a base da religião, vamos dizer, a base do bom cristão é a própria essa relação direta com Deus, é a consciência do fiel com Deus, portanto, a não necessidade de aceitação de qualquer igreja instituída, o que eles já chamam o princípio contra o credo professed creed. Quer dizer, você não. Essa ideia de religião instituída não pega muito bem. Então, vocês veem, já tinha. A religião, vamos dizer, o puritanismo tradicional, que era trinitário. E veio o unitarismo no final do século XVIII. William Channing, que vai ser o pastor e professor do Emerson, é um unitarista, um dos grandes desenvolvedores do unitarismo nos Estados Unidos. Emerson vai ser um pastor unitarista. Concord se torna, a igreja de Concord se torna unitarista.
E vem as tias e a mãe do Toro e recriam o trinitarismo, é de dar gargalhada, gente. Não sei porque vocês não estão rindo. É uma doideira. E as mulheres eram muito atiradas mesmo, eram valentes. A Lígia tem aqui uma história da assim, legalista, de uma parte do lado materno da família de Toro, de ter lutado contra a independência, se aliaram aos ingleses na época da independência. Então, um lado tradicionalista muito forte, né? Contra a guerra da independência, contra os patriotas e a favor da metrópole britânica. Com a instauração do unitarismo como a religião dominante em Roma, recriam o trinitarismo. Mas a mãe do Toro parece que depois disso um pouco, mas as tias continuam. Em todo caso, ele foi criado como unitarista e Harvard era o centro. Eu falei trinitarista? Não, unitarista. Ele foi criado unitarista. E Harvard, onde ele foi estudar, era também unitarista. Isso a gente está falando de religião. Agora, em termos de, vamos dizer, meio pernosticamente, muito superficialmente, em termos de teoria do conhecimento, o que isso significa? Quer dizer, é muito interessante você pensar que o iluminismo já está aí, o Alf Clehon já está aí trafegando já faz algumas décadas, na Inglaterra, na Alemanha, na França. Vamos esquecer um pouco a religião. E na Inglaterra, e isso acho que o Eduardo comentou também, na Escócia, as filosofias, as teorias do conhecimento são eminentemente, na época, empiristas. David Hume, Locke, Descartes. O que eu quero chegar é conseguir deixar minimamente claro. Vocês estão me acompanhando? Eduardo? Sim. Tá funcionando. Tá. Alguém está dormindo? Ainda não. Posso continuar tentando juntar essas coisas? Sim. A gente quer ver onde é que vai parar essa questão aí da filosofia empirista. Quem está ouvindo? Bom, tá bom. A questão é, na medida... Quer dizer, a gente não faz ideia do que é a libertação individual e o vasto arranque para o conhecimento com a reforma. A gente não faz ideia. Podem ser muito mais dogmáticos com essa história de eleito, com essa história de predestinação, com essa história de que só a escritura vale, e seja o que for. A questão é que isso libera uma vasta energia para o conhecimento. Eu estou sentindo aí 300 anos, né? 3 séculos. Bom, 2, eu não vou me exagerar tanto. 2 séculos, 2 séculos. Mas, de repente, você não tem mais dogmas revelados. Você já não tem o poder da... Você não tem mais bruxa. Gente, vocês fazem ideia do que é isso? Não tem mais bruxa? O papel da Igreja Católica... A Igreja Católica fica com os católicos. Você tem toda a reforma. Você tem toda a reforma. E na reforma é que se abre um campo aí menos bruxístico, vamos dizer assim. Estou simplificando muito, vocês me desculpem. Mas o empirismo pode surgir num clima eminentemente protestante. No fundo, minha questão é essa. Simplificando um pouco.
Você não consegue muito imaginar o empirismo sob o catolicismo no final da Idade Média. Não como a teoria do conhecimento, não como o papel da razão no conhecimento. Putz, não me imagino dizendo uma coisa tão taxativa dessa. Vou liberar mais das nuances. Mas senão esse discurso vai, nunca acaba e a gente tem que caminhar. Então, vamos postular a título heurístico apenas que você tem, se não uma relação de causa e efeito, pelo menos uma relação de configuração ou de constelação histórica em que o espaço da religião reformada, quer dizer, com a religião reformada se tem um espaço para o desenvolvimento do pensamento e o desenvolvimento científico, quer dizer, ninguém vai sair queimando Giordano Bruno e Galileu Galilei no século XVIII, quer dizer, a Espanha aí é outra coisa, a Espanha aí é um caso sério, e Portugal, por exemplo. Mas pegando onde está se dando o andamento, o desenvolvimento do pensamento, certamente, em Portugal, é justamente nas regiões ou nos países libertados do jugo da Igreja Católica. Então, à toa, você tem aí a importância do desenvolvimento do pensamento na Alemanha e na Inglaterra. Aí já a questão da França é um pouquinho diferente. Eles expulsam os huguenotes, né? O avô do vem expulso da França por perseguição, por ser protestante. Mas isso é outro detalhe. Então, qual é a questão? Nesse caos em que se mistura uma concepção religiosa, não só reformada, mas unitarista, meu Deus do céu, e, ao mesmo tempo, esse desenvolvimento das epistemologias de fundo empirista, nos Estados Unidos também, o que você vai ter em Harvard, que era o principal centro do conhecimento e do desenvolvimento acadêmico americano da época, era unitarista, e os filósofos que ela ensinava eram os empiristas. Vocês veem como é interessante essa trama? Vocês percebem isso em termos teológicos, unitarismo, em termos de epistemologia ou empírico. É aí que entra o Kant. É aí que entra o Kant. Mas isso também já é outra história. E digamos, resumindo, que a briga do Kant é com essa ideia seja da tabula rasa, ou de que o conhecimento se dá apenas por vias empíricas e tal. Ele diz, não. Tem uma estrutura conceitual de tipo, e ele diz, é transcendental, porque ela não... Ah, sim, Eduardo. Vale. Eduardo. Estou te ouvindo. O povo aí sabe quem é fenômeno? Eles devem saber a distinção entre fenômeno e coisa em si. Eu imagino que tem uns três ou quatro aqui que sabem. Tenho certeza. Alguém me diga. Eu posso perguntar para um professor de filosofia aqui, ele vai. Aluno, então. Aluninhos. Tem alguém que é formado em filosofia aqui? Não. Ó. Eu tenho uma aposta aqui, que alguém que vai te dar a diferença entre fenômeno e coisa em si. De novo? Desculpa. Noção kantiana, tu tá pensando na coisa em si como o número não cognoscível do mundo intelectual e o fenômeno como aquilo que aparece para nós? Ó, a definição que veio é o número é a coisa incognoscível e o fenômeno é aquilo que aparece para nós. E eu assino embaixo. Bom, o incognoscível já foi dedução dele, né? É incognoscível como consequência do raciocínio do Kant. Vamos dizer, é a coisa em si. O número como a coisa em si e o fenômeno como aquilo que aparece a nós. A questão que o Kant coloca
é justamente essa. O número, a coisa em si, a gente não pode conhecer. Essa é a derivação lógica dele. Por que que não pode? A gente não tem garantia de verdade para o nosso conhecimento objetivo. A base do conhecimento é sempre subjetiva, dada por dois princípios a priori e por um tipo de estruturação da nossa percepção. E percepção aí, doutor Eduardo, eu colocaria como um grande ponto do Kant no Thoreau, que não, ele não precisa ter lido e anotado o livro, ou ter tirado na biblioteca, mas você imaginar isso como caldo de cultura, o caldo mais efervescente que está surgindo naquela época em reação ao empirismo, mesmo em Harvard, unitarismo. Porque qual é a questão do empirismo? Não, é só pelo sentido e pela empiriada. Chega o outro lá e diz, não, nossa própria mente vem configurada, é um programinha, e a gente só percebe as coisas tal como elas aparecem na nossa percepção. Não sabemos se o nosso conhecimento sobre elas é verdadeiro. Pode ser verdadeiro dentro das regras lógicas e da nossa própria razão, mas isso não é um selo de verdade portado pela própria coisa que diz, a minha verdade aqui é essa. Não. Essa asseveração de verdade dada pela própria coisa não existe. Resumindo para o Kant, é isso. E o que acontece? É que a nossa estrutura perceptual, da percepção, tem uma grande questão, a causalidade. E tudo já vem estabelecido em termos de duas categorias, que, claro, o mundo e os seres não pensam como categoria, ele é que brasileiro não é de categoria, tempo e espaço. E realmente, se você parar para pensar, você diz, pô, onde vocês estão agora? Quer dizer, a gente está no tempo, você está sentado aí, o outro está de braço cruzado, o outro está, cada um está de um jeito, a gente está ocupando o espaço. E dentro de um determinado tempo, desde essa nossa experiência mais trivial, infantil, da criança do tempo e no espaço, mas como a nossa percepção do mundo se dá assim. E a relação entre as coisas se dá por relação de causalidade. Esses são os pontos cruciais. E isso é uma intuição clínica. Transcendental. É isso que ele chama de transcendental. O Emerson acha lindo o idealismo. Até como uma contraposição fácil contra o empirismo dominante. Até que ele é expulso lá de Harvard, não deixou ele entrar por não sei quantos, 30 anos, sei lá quanto, porque ele vai dar uns petelecos no empirismo lá na faculdade de teologia deles. E também porque ele é um panteísmo. Não, bom, não quero falar. Mas voltando. Ufa! Deixem eu tomar o fôlego. Ai, ai. Bom, então a questão é essa. Vocês imaginem aí um debate intelectual onde o status quo é o status quo, gente. O unitarismo pode ter sido a grande bomba. Eu acho impressionante. Os Estados Unidos são o que são por causa do unitarismo. E, sem dúvida, vai eu tenho dificuldade em chamar o unitarismo de cristão, à medida em que Cristo deixa de ser Deus encarnado, deixa de ser o Filho de Deus na Terra. Bom, e mesmo muitos unitaristas não se assumem cristãos. Mas, sem dúvida, foi a grande abertura da teologia sempre pro lado mais liberal, mas para o lado do indivíduo, da liberdade do pensamento, da consciência, tudo isso. Também, e o unitarismo também é um saco de gato. Eu estou falando isso numa simplificação super brutal. O unitarismo tem assim, umas 86, mesmo naquela época já era muito acirrado as diferenças,
E o Otorô se afasta do unitarismo por achar dogmático demais, o próprio Emerson também. Ah, imagina só, achar o unitarismo. Bom, que seja. Mas é essa brecha de você, não, de você recusar um credo instituído, da ênfase vir sobre o indivíduo e tal, e que empaca nessa questão da teoria do conhecimento, o empirismo. Não, então, quando vem, quando é importada, de certa maneira, essa linha epistemológica do Kant, que diz não. Não precisa ser só empírico, não. A gente tem categorias a priori aí que determinam que o conhecimento seja sempre subjetivo, quer dizer, por comentando a fenomenologia e tudo isso, claro, até o século XX, XXI, você está falando em fenomenologia, e por mais subjetivizada que ela tenha sido, Aristóteles também, depois em cima do banho de empirismo, e que você vai ter o grande desenvolvimento do indutivismo, claro, Aristóteles também foi para as cucuias, né? Que raciocínio dedutivo. Você vai ter o indutivismo. Estou sendo, repito, muito esquemático. Mas voltando ao Walden, a questão que se articula. Bom, mas antes eu vou precisar de mais um teminha. Vocês topam mais um teminha? Hein? Sim, responderam sim. Tá bom. É Goethe, porque não é Kant, não é que o Thoreau foi lá na biblioteca de Harvard, viu, Eduardo? Ele foi lá para a biblioteca e falou, me dá aí a crítica da razão pura que eu quero ler esse cara. Ou me dá a crítica da razão prática, me dá a metafísica dos costumes. Quer dizer, o cara não precisa ir lá e grifar e não sei o quê. Ah, é a questão, a gente pode explorar isso um pouco, mas não sei se vale a pena, que é o que está no ar. E o que está no ar é uma busca anti-empirista dentro do campo do unitarismo e de teólogos unitaristas, alguns até dissidentes que abandonam a teologia, tipo Emerson. Mas Emerson o que faz? Sai da teologia, deixa isso ser pastor, qual é a primeira coisa que ele abraça na rua, agarra e taca uns 20 beijos? Idealismo. Então, ele pega, eu fico alucinada. Eduardo, não me deixa falar do Emerson, senão... A gente vai pular o Emerson, não falar do Emerson mesmo. Ótimo, não vamos falar do Emerson, porque eu implico muito com ele. Mas, de fato, no desenvolvimento intelectual aí do chamado transcendentalismo, o Emerson deu a grande ênfase sobre o idealismo propriamente dito, e não o chamado idealismo transcendental do Kant, colocando numa espécie de segundo lugar a percepção, os dados, os fatos e assim por diante. Até o ponto que o Thoreau, sempre meio do contra, chega lá e diz: palavras, dados e fatos podem nos revelar mais do que se imagina. Ah, bom, é nesse sentido também, num desenvolvimento pessoal do Thoreau, não bibliográfico, mas acredito que mental, intelectual e tudo, é que Thoreau se separa do Emerson um pouco, e assume muito mais esse lado da percepção e da intuição kantiana e do Goethe. Ou do Humboldt, que era muito amigo do Goethe, diga-se de passagem. Mas o que o Goethe dizia tanto na Doutrina das Cores, quanto nas formas, no amor por gênero dele. Como se conhece? Porque, no fundo, a questão toda é o conhecimento. É disso que a gente está falando, certo? Observar e escrever. Observar e descrever. Não explicar. Descrever. E é isso que o Thoreau faz
alucinadamente, sistematicamente, 24 horas por dia, a tal ponto que ele próprio diz no diário: eu fico com dor de cabeça, eu tenho tontura, eu tenho vertigem de tantas horas que eu passo por dia observando. E eu acho que eu tenho algum problema e que eu devia, então, em vez de observar tão de perto as coisas, eu devia observar as nuvens, diz ele. Mas não ia adiantar. Eu ia continuar observando tão obsessivamente quanto eu observo. Então, essa ideia de que a percepção, e que o conhecimento, primeiro que você tem a percepção determinada, transcendentalmente determinada e ponto final, e você tem é acesso aos fenômenos. Agora, como é que você vai conhecer esses fenômenos? Pela observação e pela descrição. É assim que eu acho que se entende a grande caminhada do homem dos mil instrumentos, ou das 36 profissões, ou o que que une tudo na Torá. É isso. É, de certa forma, a busca de conhecimento pela incessante observação e descrição, com seus 2 milhões de palavras no diário. Quem se interessar pelos diários é muito interessante. Ou aquele mapa que o Flávio até comentou um dia que eu pus no Facebook, quando ele emitiu o Walden Pond, é fantástico. Bom, como está a minha hora nisso aí? Você tem mais 5 minutos, Denise, para poder fazer um... Eu sei, você já montou todos os elementos, agora só falta aquela conclusão, assim. Puta, mas eu estou aqui com 80 páginas que eu imprimi. Eu imaginei que isso ia acontecer. Eu falo demais, gente, eu falo demais, vocês não deviam me deixar falar. Bom, então, observação e descrição. Eu tinha me montado para hoje, eu gosto muito do que eu chamo de leitura cerrada. Nos meus velhos tempos de professorinha, a gente pegava um parágrafo e ficava um mês naquilo. Se a gente conseguia ler 20 páginas num semestre, era muito. Bom, eu aprendi isso com os meus caros professores. Mas eu ia me concentrar no capítulo chamado Sons. Só que aí eu vou pular todo o capítulo, ainda mais que vocês danadinhos não me trouxeram o livro, e eu ia pedir para cada um ler um determinado trecho e destacar alguns pontos e fazer lá as relações. Não vai dar, ótimo, tudo bem. Eduardo, você tem um exemplar aí? Eu tenho um do meu lado aqui. Para alguém? Peraí. Tá com ele, tá com ele o livro. Tá. Lá no comecinho, tem aquela introdução do Eduardo Bueno, conterrâneo aí de vocês, e depois tem a página de rosto chamada Walden. E aí, por erro da editora, me botaram ou A Vida nos Bosques. Isso é um absurdo. É só o Walden. Cadê o livro? Quem está com o livro? Já apareceu mais uns 2 ou 3 agora aqui. Mas vê se fala mais alto. Lê o que está lá embaixo de Walden ou A Vida nos Bosques. Para aí, que eu tenho que ir até lá. Não pretendo escrever uma ode à melancolia, e sim trombetear vigorosamente como um galo ao amanhecer, no alto do seu poleiro. Não pretendo escrever uma ode à melancolia, e sim... Eu sei, mas eu não... né? Eu me abstenho. Bom, então já diz aí para o pessoal o que é. Na verdade, ele está referindo a um poema, né, famoso do Coleridge. Né? É isso, Denise? Sim, também. Quer dizer, ele aí está se contrapondo frontalmente aos românticos.
tanto a melancolia quanto a dejection unknown. Tá. Não pretendo escrever uma ode à melancolia, vírgula. E aí? Parei que eu tenho que voltar lá. E sim trombetear vigorosamente como um galo ao amanhecer. Desculpa, você pode repetir a pergunta? Que galo é esse? Quem é o grande criador da figura do galo na literatura, digamos, moderna? Não vamos voltar lá para o... Chaucer. Os cantos de Canterbury, é isso? Exato. Que brotorou é o Homero moderno Chaucer. Eu disse, não, eu não quero nada aí desses românticos que ficam choramingando aí a tristeza, a melancolia. Não, eu quero o galo do Chaucer, aquela coisa vibrante, aquela coisa forte, irônica, toda meio atrapalhada, porque o galo do... E como se chamava o galo do Chaucer? Cadê os conhecimentos gerais desse povo? Aqui, mas a pergunta é difícil, né, Denise? Essa é difícil. Chantecler, mas essa é difícil, pô. Então é o Chantecler do Chaucer que ele tá falando aí. Eu não quero nem kids, eu não quero essa gente que fica miando aí, já tá vivo ainda por cima, vai ficar miando a sua melancolia, que coisa mais feia. Eu quero esse renascer heróico do Chantecler, do Chaucer, que inaugura o nosso Homero moderno e que inaugura a grande literatura. Bom, aí continua. Como um galo ao amanhecer no alto do seu poleiro, quando menos para despertar meus vizinhos. Eu não quero miação, eu não quero pessimismo, eu quero vitalidade, força e sacudir os meus vizinhos. Acho que Eduardo também, desculpa, eu já devo ter estourado. Flávio, eu vou roubar 5 minutos do teu tempo. Ele dizia o despertar para a minha verdade. Não, isso também já é um pouco mais complicado, porque isso levaria mais 3 horas para... Agora, cadê o livro? Cadê o livro? Espera aí, é que tem uma operação toda aqui de... que eu tenho que fazer aqui. Vamos lá. Página 314. Estou indo lá. É o final, as últimas 3 frases do Walter. Ele leu a epígrafe. Ok. Começa, o que ele pretende e como que ele encerra. As 3 últimas frases, é isso? É. Então. A luz que extingue nossos olhos é escuridão para nós. Só amanhece o dia para o qual estamos despertos. Peraí. Voltamos à epígrafe. Quando menos para despertar meus vizinhos. Vocês veem que onde ele começa, ele termina. Só amanhece o dia para o qual estamos despertos. Tá, vá lá que precise de um Chantecler para despertar, mas só dá. Que mais? O dia não cessa de amanhecer. Tá. E o sol é apenas uma estrela da manhã. Quer dizer, a vitalidade, o princípio vital, não se encerra na manhã. Ele está dizendo, eu estou usando amanhã aqui, o alvorecer, o despertar, a voz do galo e tudo isso, mas amanhã não é amanhã. O dia todo pode ser uma manhã. O dia não cessa de amanhecer. A questão é sempre estar desperto. Essa é a questão. E finalizando, quando eu tinha montado a nossa leiturinha no capítulo chamado Os Sons, ele descreve vários sons de vários tipos e 3 vezes ele diz, mas um som não há o som do galo. Pensem nisso. Muito obrigada.
tem o som do galo. Não tem galo em Walden. Obrigado, Denise. Fique aí conosco. Agora a gente vai passar para o Flávio. Flávio, você precisa passar a tua apresentação, né? Então, eu vou passar para ela aqui. Ok. Sim. Eu não consigo ver o que está passando, mas aí eu vou te dizendo o número do slide, aí tu vai controlando aí. Ok, pode deixar. Tá bom. Eu só, viu, Flávio? Eu só não vou ter aquele teu filmezinho do Riacho, viu? Aquele não deu para fazer. Ah, tá bom. Ah, que pena. Mas não tem problema. Eu posso começar, então? Pode começar. A palavra é toda tua, Flávio. Bom, então, eu queria agradecer, Eduardo, esse convite maravilhoso que tu me fez. Queria estar aí com vocês também, mas não... Por outras razões, enfim, eu tô longe, né? Minha primeira, eu brinco, né? A minha primeira conferência internacional é com o Brasil. E eu achei, enfim, a Denise já mencionou, mas eu queria te parabenizar pelo evento. Queria também, não só, eu acho, eu já organizei eventos, eu sei como tá o trabalho, mas eu achei, assim, muito... Muito especial todo o teu empenho, não foi só em função do evento, mas também em função do volume que tu organizou, das publicações, do volume da revista do IHU, né, e das publicações que tu fez em jornal. Também as pílulas da Denise, né, enfim, teve todo um contexto em torno do evento, né, que foi disparado por ti, digamos assim, que foi muito bonito, assim, me sinto, então, muito honrado, muito grato por participar desse debate com você. Eu vou, para não tomar muito tempo, eu vou direto pro nosso assunto. Eu não sei exatamente como é que surgiu o tema da palestra, mas eu tenho aqui, eu resolvi tomar a sério essa ideia do... Está me ouvindo bem aí? Sim, estamos ouvindo. Tá. Aqui tem um chiado no fundo, que não sei se aparece para vocês também meio quebrado. Enfim, o título que eu recebi foi o Apelo da Natureza. E eu tentei, mais ou menos, dentro das minhas leituras do Thoreau, tentar me aproximar desse mote, né, geral do painel de hoje. E vocês podem ver ali no slide número 2, eu tenho três objetivos, assim, eu vou ser um pouco meio professoral. Queria ser que nem a Denise, né, espontânea e divertida, mas e alegre também, saber tantas coisas, né, legais, mas eu sou... um professor bastante limitado. Então, eu vou seguir aqui o meu roteirinho. Tem três pontos que eu queria chamar a atenção de vocês. Então, três objetivos gerais. O primeiro é... A primeira ideia dessa fala é fazer uma leitura que eu chamei de uma leitura ética. De três textos, não completos, né, mas uma leitura um pouco... de que vai saquear o texto, digamos assim. Mas eu queria chamar a atenção, então, para um aspecto que eu caracterizei aqui como ético da obra do Thoreau. Em seguida, eu vou explicar para vocês o que deve se entender por isso. E o segundo objetivo que eu tenho, então, é mostrar que nessa tarefa ética da obra do Thoreau, a noção de caminhada é uma noção que tem um papel central. Eu vou explorar isso bastante com vocês. E, em terceiro lugar, daí eu quero mostrar, então, através esse é o terceiro objetivo mais geral, que a obra do Thoreau é uma obra que tem um significado ético. Esse significado ético, ele é vinculado à noção de caminhada, então ela tem um papel central. E ela,
E ela faz isso, a caminhada faz isso, porque o resto do debate em torno da caminhada é o que o Pro apresenta as suas noções fundamentais, do que eu vou chamar aqui do... O que seria uma vida menos desperdiçada, uma, algo próximo assim, da ideia de uma vida bem vivida. Tá bem? Então eu vou... pode passar para o 3 aí, Eduardo. O primeiro ponto, então, que eu queria focar aqui é diz respeito a, ao que nós podemos esperar de um tratado, de, assim, de um texto de ética. Né? Foi a pergunta que eu apresento aí, o que nós podemos esperar de um livro de ética. E eu... Parte da minha atração, né, eu não sou um especialista, eu acho que o Eduardo, qualquer um dos participantes desse evento conhece muito melhor do que a obra do Turow, mas parte do meu interesse, então, em Turow é vinculado com o que eu vou falar agora sobre o que eu acho que compete, o que cabe, né, ser explorado num texto filosófico na área de ética, né. E para explicar isso, então, eu queria me apoiar agora no... Pode passar para o 4 aqui, numa distinção. Vocês estão vendo o Bernard Williams, senhor? Sim, estamos todos vendo. Muito elegante. O Bernard Williams distingue, ele, em 72, ele publicou um texto chamado Moralidade. E ele diz que a moralidade, tal como os filósofos... tendem a abordá-la, ele chama ela de uma instituição peculiar e muito chata, e ele distingue moralidade, então, de ética. Né? Ele toma a moralidade, digamos assim, como que vocês, aí nós, né, professores de filosofia, costumamos a associar com as chamadas teorias da ação moral. Por exemplo, vocês, em determinado momento, alguém pode se interessar em saber se é certo torturar pessoas para obter informações no contexto, sei lá, de um conflito social, alguma coisa desse tipo. E esse é o tipo de pergunta que os livros de ética mais têm respondido na filosofia contemporânea. A filosofia contemporânea quer dizer de 1000, a moderna e contemporânea de 1800 para cá. E o William está reagindo a essa tradição, então ele diz que os filósofos deviam parar de fazer teorias sobre o que é uma ação boa, se a ação boa é aquela que produz as piores consequências, então se a tortura produzir boas consequências, ela pode ser considerada algo bom. Ele diz que os filósofos deviam se interessar mais, e ele estava criticando, especialmente o orientador dele, o professor Herr, moralizar mais é o termo que ele usa, né? Moralizar, ele entende, né, por essa expressão, os filósofos deveriam ter coragem, ou pelo menos dedicar mais do seu tempo a dizer coisas interessantes, como, por exemplo, não tão chatas como o que é, quais são os princípios que explicam as condições da população, né? Eles deviam também dizer coisas interessantes sobre, por exemplo, o que é uma vida bem vivida, o que seria, que condições, né, uma vida deve, quais são as qualidades que uma vida deve incorporar para ser considerada uma vida boa. Né? Ele está interessado, então, em projetos, ele chama de ground project, né, que são projetos fundantes, são projetos que definem a nossa identidade e compromissos, né, preocupações dos sujeitos. E essas... esse tipo de abordagem, então, é uma abordagem que ele, junto com a Anscombe, também com a Iris Murdoch, que foi professora dele, é um tipo de compromisso que ele procurou resgatar nesse livro, Moralidade, também num outro livro que é o mais importante dele, chamado Ética e Limites da Filosofia. Então, o meu interesse na obra do Turow, ele tem muito a ver com essa concepção aí que vocês não posso mostrar aqui com o pointer, mas tem muito a ver com essa segunda, com essa concepção do Bernard Williams acerca da ética, né? Que a ética é uma, ela toma a ética no sentido de uma investigação sobre como devemos viver. Ele diz que os filósofos deveriam se ocupar mais com bem viver e não apenas
com o que é a ação boa. Tá? Então, a ideia de fazer uma leitura ética então é fazer uma leitura nesse sentido, é tentar descobrir, é tentar identificar o que, que o Turô tem a dizer sobre essa questão, sobre como nós devemos levar, ou como devemos conduzir a nossa própria vida. Tá? Pode passar aí, Eduardo, para o próximo slide do Sócrates. Isso que eu estou falando muito rápido, vocês não conseguem me ouvir? Ah, tá ok. Está perfeito. Isso que o Bernard Williams está falando não tem novidade nenhuma, né? Ele está só insistindo para que a filosofia volte a fazer o que ela sempre fez. Aí vocês conhecem bastante esse tipo de preocupação. Quem leu Apologia, por exemplo, vai encontrar essa passagem que eu citei aí. Ele diz na Apologia, acredito que o maior bem para um homem é justamente esse, falar todos os dias sobre a virtude e os outros argumentos que me ouviste raciocinar, examinando a mim mesmo e aos outros, e ele termina desse parágrafo dizendo a famosa frase, né, que uma vida que sem exame não é, uma vida não examinada não é digna de ser vivida. E o Sócrates está dizendo, é um texto filosófico em que ele sustenta, né, que a tarefa, boa parte da tarefa dele como filósofo, o que o filósofo deve fazer é cuidar da própria alma. Então, o Bernard Williams está tentando resgatar essa tradição quando ele distingue entre moralidade e ética. E eu estou tentando colocar, então eu vou fazer uma leitura em que o Turô entra dentro desse mesmo projeto, né, como um filósofo, então, que tinha preocupações, digamos assim, sobre como nós temos nos conduzir. Um outro texto que está aí também, espero que esteja no slide do Sêneca, para passar uma ilustração para vocês verem como era comum essa imagem da filosofia como uma bios tecne, uma arte de viver, uma ciência, digamos assim, do bem viver. O Sêneca diz nas epístolas, aí no livro 2, na carta 16, as cartas morais do Sêneca, ele diz que o objetivo da filosofia consiste em dar forma e estrutura à nossa alma, ensinar-nos um rumo na vida. Tá? Isso é uma... Então, era uma imagem, de fato, que foi muito comum. Eu acho que o Bernard Williams tem toda a razão em dizer que os filósofos deveriam se pronunciar mais sobre essas coisas, né? E não só darem atenção para perguntas sobre o que é a boa ação, né? O que eu posso e não posso fazer, afinal, sob que condições. E o nosso filósofo, então, o Turô, pode passar aí para o slide 7, Eduardo. Ele, de fato, isso é uma das coisas que eu já discuti muito com o Eduardo sobre isso, enfim, mas eu acho que a gente está mais de acordo do que a gente está de acordo. Mas eu sempre vi o Turô nessa direção, digamos assim, né? Eu vou mostrar para você a direção de um filósofo que teve... Em algum grau, ele se preocupou, ou tentou, em um grau alto, eu acho, não é só em algum grau, num grau alto, ele tentou apresentar para nós imagens, né, do que seria uma boa... E ele faz, então, isso é reconhecível no trabalho dele, vocês encontram, por exemplo, essas duas passagens que eu citei, aí vem são passagens de abertura de parágrafos, a primeira é da Vida Sem Princípios, ele diz assim, vamos considerar ou vamos avaliar o modo como nós costumamos levar as nossas vidas, né? Como nós gastamos, como nós, enfim, vivemos. Né? E depois ele diz também, tem uma outra passagem que eu coloquei aí, que está no Holden, que ele diz assim, da minha parte, né, eu sempre exigi de um escritor, de um autor, primeiro, né, acima de tudo, um relato simples e sincero da sua própria vida. Ele também, então, ele tem, eu selecionei essas duas passagens como ilustração, mas vocês podem ver nelas aí que tá indicado, assim, que ele escreve um texto que tem um teor exortativo, ele quer que o leitor pense junto com ele, vamos examinar o modo como temos nos conduzido, vamos examinar as nossas vidas. Ele não é
ele não é um moralista como o Sêneca, né? Eu já vou falar sobre isso também. Eu acho que ele não tem respostas do tipo que o Sêneca está disposto a dar. Mas, enfim, ele, a forma como eu tenho... enfim, ele tem me chamado a minha atenção, né? O tipo de resposta, digamos assim, que o Turoa tem a dar, eu acho que vem nessa direção que eu estou apontando aí, então, de um tipo de filosofia que, de algum modo, poderia responder questões sobre o que é uma vida bem vivida, menos desperdiçada, mais significativa, né, nesse sentido. Eduardo, pode passar para o próximo? Então, a pergunta aqui agora, a próxima, a questão que eu queria levantar, então, é o final. Se isso for verdade, o que que o Turoa, se é possível fazer uma leitura ética da obra dele, o que que o Turoa tem a dizer sobre como nós podemos viver, né, sobre o modo como vivemos as nossas vidas? É que vocês vão ver que a equação é um pouquinho mais complicada, né, por isso que eu falei que ele se afasta um pouco do sério. Porque eu vou mencionar uma coisa que a Tiz gosta muito, né, os textos do... Ela já chamou atenção sobre isso numa das postagens dela no Facebook. O Turoa não escreveu. Quantas obras ele publicou, Denise? No Brasil? Não, o Turoa em vida, quantas obras ele publicou? Só o Alden e a... tem a Semana nos Rios Concord e Merrimack. E tem artigos, né? A Desobediência foi publicada? Foi, e artigos foi. E no Tedaio ele tinha várias coisinhas, História Natural de Massachusetts. Livro só dois. Mas o Eduardo me falou há tempo atrás que assim, ele tem a produção dele é descomunal, assim, né? Na coleção como é que chama? No espólio, né? Do Turoa tem mais de 30, 40, não sei quantos volumes, né? E que envolve os diários dele. Então, quando vocês vão ler o autor, mesmo vocês vão ver que ele não foi exatamente um tratadista filosófico, né? Que tinha uma teoria de cabo a rabo, assim, que ele estava disposto a apresentar para o professor, né? Ele tem anotações de palestras, tem muita coisa que são diários íntimos que ele fazia e que agora se tornaram públicos, tem, enfim, e tem um estilo também na escrita, que mesmo no trabalho publicado no Walden, que é muito mais exortativo, é muito mais de provocador, né, do que propriamente de apresentar teses específicas sobre um ponto que ele deseja defender, como vocês vão encontrar no Sêneca, né, e nesses outros moralistas mais tradicionais. Então, é bastante difícil dizer que o Turoa tem um... Pode passar para o nosso aí, Eduardo. Bastante difícil dizer que ele tem uma teoria sobre o bem viver, portanto, né? Mas o que eu quero chamar a atenção de vocês são para dois pontos que, para mim, foram centrais, assim, desde a primeira vez que vi a obra dele, cativaram, né? Acho que o Paulo falou na entrevista que o Turoa é um autor que tem sempre um frescor, tem uma é sempre um autor novo, né? Exatamente. Então, os dois pontos que eu acho que para mim, pelo menos, ilustraram melhor essa ideia da originalidade, da novidade, sempre da atualidade do Turoa. Então, são esses dois pontos que eu vou mencionar agora, e você tem aqui o primeiro, que eu chamei assim, então, mesmo com todas as dificuldades, eu vou tentar mostrar para vocês que tem dois aspectos que ele, da vida boa, que ele menciona. O primeiro deles é a terça, o presente. Eu vou explicar isso com relação aos animais, principalmente metáforas que usa, nesse caso são metáforas animais. Esse que aparece aí, o antílope selvagem, vocês vão ver que ele fala do antílope. E ele também, a terça, portanto, é uma propriedade, digamos assim, é uma característica de uma vida boa. Uma vida boa é uma vida em que eu existo integralmente, digamos assim, no momento, sem lamentar o passado e sem acreditar que as coisas boas vão acontecer num momento futuro.
E o segundo aspecto, que esse não é tanto uma propriedade da vida, mas é mais uma disposição, e a Denise acabou de falar dela, né, que é a disposição então, do amanhecer, de sempre perceber a vida, né, como com leveza, ter uma disposição a aceitar a vida com leveza, ou com, eu chamei ele de frescor da alma. E nesse caso, as metáforas dele não são tanto metáforas animais, mas são mais metáforas da natureza, o amanhecer, a água, né, a cascata, etc., que são imagens, então, de um tipo de atitude, digamos assim, através das quais ele ilustra a conduta da vida, né, tal como ele concebeu. Eu vou falar, então, desses dois pontos da minha exposição. Pode passar para o próximo. A minha exposição é um pouco indireta, porque no curso de apresentar essa discussão, eu vou falar da caminhada. Então, eu vou chegar até esses fundamentais falando da caminhada. Tá? Não quero cansar muito vocês. Eu vou, então, já vou adiantar aqui no se eu puder, para não perder a sequência toda. O que que significa dizer que a minha investigação é indireta? Bom, eu vou partir. Pode ir ali para o 11, Eduardo. 12, melhor. É uma passagem do Marco Aurélio. Essa é uma... Eu coloquei essa passagem para vocês verem o que seria um método tradicional de ação moral, né? Que é o Thoreau tem uma imagem do que é o bem viver. Eu vou tentar mostrar o que seria essa imagem, mas também examinando como que nós aprendemos o que é a boa vida, né? Como que se pode obter conhecimento e iluminação moral. E no texto do Marco Aurélio, eu vou ler aqui para vocês, assim, fala de várias coisas, mas a primeira vida humana é um ponto... A nossa substância, o nosso ser é fluido, a nossa sensação, a forma como nós aprendemos o mundo é apagada, a composição do nosso corpo, o corpo é fraco, é podre, né, como ele diz, nós ficamos doentes, nós vírus atacam, né, a nossa alma é inquieta, a nossa sorte é imprevisível, a fama é incerta. Em suma, tudo que é do corpo é um rio, que é da alma é sonho e névoa, a vida é uma guerra, um desterro, e a fama, posto, é ouvido, é esquecimento. A gente lê esse texto aqui, né, hoje, do Marco Aurélio, como se fosse um tratado, né, de filosofia. Na verdade, a gente veio a saber, através do trabalho do Radô, isso aqui, na verdade, eram anotações que ele fazia durante as campanhas. Eram uma espécie de lembretes pessoais que tinham como objetivo fixar os preceitos racionais do estoicismo, né? Então, vocês conhecem que os estoicos distinguem entre os bens que estão sob nosso controle, os que não estão sob nosso controle. Então, quando ele diz que o corpo é doente, que apodrece, né? O que ele está tentando dizer é que não tem porquê me ocupar, né, com o meu próprio corpo. Não tenho por que me preocupar se eu vou morrer, né? Porque isso não depende de mim, é algo que está fora do nosso alcance, digamos assim, né? Na medida em que eu me ocupo, então eu vou encontrar sofrimento. Então, para que a vida seja boa, né, eu tenho que fazer esse exercício de tomar nota das coisas que eu posso, que estão sob meu controle, as que não estão, para me ocupar. Então, vou dar atenção para aquelas que eu conheço. Pode passar para o próximo, aí um outro exemplo de exercício. Então, vocês vejam aqui que o exercício espiritual do Marco Aurélio é um exercício de anotações que ele faz, que no fundo tem a pretensão de internalizar certas imagens, né, do que pode ter uma vida, do que pode nos ajudar, né, a ter uma vida melhor. Um outro personagem interessante é o... Esse aqui eu selecionei, na verdade, em função do evento que está sendo promovido pelo IHU, né? Um outro exemplo de exercício
de iluminação moral são exercícios espirituais do Inácio de Loyola. E eles são exercícios que envolvem, então, uma oração, uma prática contemplativa, meditação, e são, em geral, também são exercícios que têm um pouco de retiro, né? Até hoje se faz, os católicos fazem retiros, né, espirituais, que têm a ver, é um mecanismo, digamos assim, de conquista, de iluminação moral. Eles dizem que a nossa natureza é divina, né, em algum grau, então, para se descobrir essa natureza divina, eu tenho que fazer um trabalho experiencial sobre mim mesmo para chegar a compreender. Esses dois métodos, tanto do Marco Aurélio quanto do Loyola, são métodos tradicionais de iluminação moral. Eu vou propor, então, essa ideia da caminho indireto, né? O que eu vou propor é que a caminhada, supor, tem esse papel dentro da filosofia dele de ser um tipo de método de iluminação, de cognição moral. Pode passar ali para o... desculpa. Para o 14, Eduardo. Onde diz que os métodos... Então, tanto no caso do vocês viram ali do Loyola, especialmente, mas também no caso do Marco Aurélio, vocês veem que o método moral, ele envolve o corpo, tem relação com o corpo, né? A transformação moral é uma transformação que... envolve uma experiência, tem que passar por certos processos, assim, corpóreos. Mas, na verdade, a iluminação moral, em última instância, ela é sentimento moral, digamos, a definição moral, ela é não corporal. Né? O corpo é um meio, não é uma fonte, digamos assim. E o que o Turô está disposto a dizer, pelo menos essa é uma das ideias que eu estou propondo aqui, é que o corpo não é exatamente um intermediário, mas ele é um digamos assim, a sugestão é que a própria experiência corporal, ela é constitutiva dessa experiência, né, porque é acesso cognitivo especial a um dado aspecto da cognição moral, que é esse aspecto que eu mencionei anteriormente da experiência absorvida, ou de imersão no presente. Tá bem? Eu vou explorar. E aqui as figuras são muitas, o Eduardo já tratou disso, mas em todos os textos dele ele tem a Denise, que é o título do livro dele, um dele chama Excursão entre os Rios, Mary Mac, como é que é o outro? É Concord, Mary Mac, né? E no... ele tem um ensaio chamando Caminhando, que também aborda a caminhada. O próprio Walden, ele começa dizendo que está voltando, está regressando de um exílio que ele fez, né, no mato. Então, a figura da caminhada é uma figura muito presente na filosofia do Turô. Eu vou usar, então, essa figura para sugerir, tentar a hipótese de que o Turô é uma espécie aqui de... ele é um pouco inovador, né? Acho que no texto eu coloquei, no slide eu coloquei revolucionário, desobediente, porque ele usa a caminhada, então não como, ele trata o método de conhecimento moral não no sentido tradicional, mas ele dá um lugar, então, de centralidade excepcional para o corpo. Como é que está o tempo aí, Eduardo? Estamos indo bem, você tem em torno de 20 minutos. Eu vou, assim, rapidamente, isso aqui teria que ser explorado com muito mais atenção. Pode pular esse slide do Lacoff aí. O que, que é a ideia da caminhada como uma cognição codificada? Então, a ideia da caminhada como uma embodied cognition, né, como se chama? Bom, essa ideia é uma ideia um pouco recente, mas o ponto central dela, vocês vão ver aqui que a minha exposição é muito esquemática, eu não vou conseguir explorar tudo que caberia para mostrar, mas o ponto fundamental que tem sido chamado a atenção por alguns tem certos aspectos cognitivos, digamos assim, certos aspectos conceituais, por exemplo, o conceito de espaço,
Esse conceito ele não é a nossa compreensão, a nossa cognição do que é o espaço, ela é, do conceito, ela é dependente do nosso próprio corpo. Eu não tenho como pensar, por exemplo, o espaço sem levar em consideração, da nossa perspectiva, pelo menos, a cognição que nós temos espacial, ela é definida pelas partes do espaço que um corpo humano costuma reconhecer, o que está à esquerda, à direita, à minha frente, né? Se nós fôssemos um animal que rasteja, por exemplo, nós teríamos um tipo de cognição, né? Um tipo de representação do espaço que seria ser completamente diferente, né? do que essa que a gente tem. Então, isso vocês podem chamar, isso é um tipo de cognição corporificada, porque a forma como nós representamos certos eventos, enfim, certos processos, ela não é puramente conceitual, mas ela é também corpórea. Um exemplo que talvez ajude aí, não é esse do espaço, mas tem sido explorado também na psicologia moral empírica, é o exemplo do juízo moral. Alguns, acho que vocês conhecem, aí o pessoal da Unicinos tem bastante treino com psicologia social, psicologia moral. O Jonathan Haidt fez alguns experimentos com adolescentes, né? Ele imaginou uma historinha, entrevistou pessoas para identificar o tipo de resposta que as pessoas dariam para essa história. É a história de dois adolescentes, irmãos, que ficam juntos, que transam. E aí ele perguntava para as pessoas o que elas achavam desse comportamento. E a grande maioria das pessoas dizia que é errado, que o incesto é errado. E aí ele dizia, mas por quê? Ah, não sei, é porque ele pode ter filhos, né, com defeito genético e tal. Aí ele dizia, não, mas eles usaram camisinha, estava na historinha, né, eles usaram um método de proteção que não era impossível que eles tivessem filhos. Aí a pessoa dizia, não, mas ele continua achando que é errado. Aí depois eles diziam, ah, ele pode ter errado porque vai ter consequências psicológicas. Mas ele contava na historinha que os adolescentes tinham ficado só nesse dia. Ninguém foi forçado, eles não estavam bêbados, estavam completamente cientes do que estavam fazendo. E mesmo assim as pessoas diziam que tinha alguma coisa errada no que elas estavam fazendo. Então, a sugestão dele é que, né, nesse exemplo, né, que o nosso juízo moral de que algo é errado, ele não é um juízo puramente racional, né? Tem a ver com certas reações afetivas, nesse caso a reação emocional de um certo asco, né? Alguma coisa de nojo, né? Que as pessoas não sabem exatamente precisar o que é, mas compõe, né? Faz parte da ideia, digamos assim, de que certas coisas são erradas, é constitutivo que certas práticas, certas ações são erradas, o fato de que nós temos essas reações corporais. A sugestão aqui, então, é que as caminhadas, vocês vão ver que eu estou lançando aqui uma tese, mas que a prova da tese vai ser muito mais fraca do que eu estou anunciando. Então, mas a minha intuição é que a gente poderia ler a caminhada do Thoreau nesse sentido, como um tipo de atividade corporal cuja natureza, então, porque ela envolve sentir certos cheiros, ela envolve ter um certo contato com as árvores, né, com a rugosidade, afinal, com a aspereza das árvores, ela envolve ter contato visual com o ambiente no qual a gente está caminhando. Ela envolve, isso é bastante importante, uma certa propriocepção, que é uma compreensão do nosso corpo, como nós sentimos o nosso próprio corpo. Então, todos esses elementos têm emoções também que compõem a caminhada, né? De surpresa, quando a gente vê algo bonito. Todos esses elementos juntos, então, eu ainda preciso trabalhar na tese, mas a minha sugestão é que são eles que ensinam ou que mostram o valor, né, que tem um certo valor da vida como
que eu chamei de presentidade, de ter uma percepção de que a vida boa é a vida presente. É colocando o nosso corpo nessas circunstâncias que eu consigo reconhecer essa formação, digamos assim, moral, né? Essa representação moral. De outro modo, eu não teria como fazer isso, né? A intuição saiu de umas leituras que eu fiz sobre esportistas radicais, né? Alpinistas, especialmente. Eu recomendo, depois no final vou recomendar para vocês a leitura desses textos para ver de onde saiu a ideia. Mas aqui na minha apresentação vai ficar um pouquinho esquemática. De todo modo, que eu queria, então, para concluir essa parte da cognição corporificada, eu queria dizer que uma certa aprendizagem moral da vida, né, como presentidade, que é algo que só caminhando nós conseguimos entender. Tá? Não tem como aprender essa informação, não tem como ter esse entendimento, né, sem outro modo. Né? Nem pelos exercícios do Marco Aurélio, né, enfim, tudo mais. Eduardo, passa para o slide que tem o patinho. É o 22 aqui na minha numeração. Aparece um pato, ele está aqui. Uma foto do Frank? Está escrito Frank? Sim. Ah, é o Frank Thomas. Frank Thomas Salter, meu colega lá de Santa Maria, foi ele que fotografou esse pato. Mas eu queria propor aqui a imagem para vocês. Então, é a minha primeira tentativa de mostrar por que que a caminhada então, é um exercício de cognição corporificada, é um método, né, de cognição corporificada. O que vocês veem aí, é uma pergunta agora para a plateia. O que vocês veem no pato aí, como é que vocês descreveriam a experiência dele? Alguém se habilita a se colocar na posição do pato? Não essa parte. Pode responder, daí não precisa levar o microfone lá para ser mais rápido. O que te aparece ali olhando para a imagem? É uma foto muito bonita, é uma foto de um colega meu, recomendo que vocês visitem a página dele. Olha, me parece que esse pato está meio preocupado, viu, Flávio? Está com uns olhos esbugalhados, assim, um ambiente meio confuso. Não sei, eu acho que ele está meio atrapalhado, esse pato. Tá. Bom, ainda não vai funcionar o meu exemplo. Mas eu diria que ele está... Tem gente dizendo que não aqui. Só um pouquinho, deixa eu pegar uma opinião contrária aqui. Oi, a minha percepção estética é justamente contrária, assim, de um lugar muito bonito, colorido, né? Gostoso de caminhar, prazeroso. Sim, esse. Esse é o efeito que eu esperava que teria na plateia, viu, Eduardo? É que... A percepção é meio enviesada das coisas. Mas a ideia aqui, agora vocês, acho que com o que a colega aí falou, fica mais claro. Assim, a ideia que eu gostaria de chamar a atenção em torno dessa imagem é que na caminhada eu posso encontrar exemplares como desse pato, por exemplo, que ele aparece para mim absolutamente, tem como um ser, né? uma entidade que é integral. E essa é uma experiência que nós não temos, pelo menos é o que eu vou tentar sustentar aqui, uma experiência que nós não temos do nosso ponto de vista, digamos assim. Ele não tem, vocês olham para... Ele está todo ali na imagem, né? Não tem o que vocês poderiam... imaginar, né, do pato, o que ele está pensando, não sei, as cores, a vivacidade, né, em que ele aparece é suficiente para chamar a nossa atenção para algo íntegro, total, como vocês poderiam dizer, perfeito, ele não está em outro lugar, ele está exatamente aí, né, ele está inteiro na imagem que aparece para vocês. Isso que o Eduardo falou de preocupação é uma antropologização do pato, digamos assim. Ou talvez eu esteja errado também, afinal. Enfim, pode passar para o próximo ali. Então, eu diria que ele... Eu descreveria a experiência de ver o pato durante a caminhada, então, como algo que está aí, simplesmente,
tem nada faltando, né? Nada por ser feito. Ele não parece ter um olhar para o futuro, né? Ele está simplesmente atento, assim, ele está congelado, digamos assim, no presente. Ele é um todo único, indivisível, não tem, ele não tem passado, não tem futuro. E eu não preciso de uma teoria para interpretar o fato. Assim, ele, a própria presença dele me diz tudo o que eu desejo. O Trudeau diz isso, olha só que linda essa passagem. Pode passar ali para o próximo, Eduardo, que tem um antílope selvagem. Olha só o que o Trudeau diz do... Ele não está falando do pato, ele fala do antílope. O antílope aparece várias vezes no texto dele. Ele diz assim: eu gostaria que cada homem fosse assim como um antílope selvagem, tão parte, tão parcela da natureza, que a sua própria pessoa os alertaria docemente os sentidos para a sua presença. E saberíamos de pronto que parte da natureza ele costuma frequentar. Tá? O que ele está... Ele está tomando essa figura o antílope que aparece na caminhada, supostamente ele encontra os antílopes quando ele faz os passeios pelos matos. Quando ele percebe o antílope, ele diz: olha, quando eu vejo o antílope, eu percebo que eu gostaria que a vida deveria ser, né, como se ele estivesse dizendo, tão íntegra, digamos assim, tão inteira com a natureza como esse antílope que eu estou percebendo. Essa a minha tese que eu estou propondo, então, é que esse tipo de aprendizado é um aprendizado que é constitutivo, inerente, né, próprio, como extrair essa ideia, né, de uma forma que não seja, né, envolvendo um caminho. Vamos seguindo ali para terminar, se vocês vão cansar muito. A próxima aqui tem uma foto minha, tá, aparece aí? Ah, essa aqui, ó, essa montanha é Sierra Nevada, aqui, que fica no norte da Califórnia, na divisa com Nevada, né? O professor Jonas esteve comigo aqui nesse lugar, no hectare. Aqui eu coloquei essa foto a propósito para vocês verem como que essa pessoa aqui está atrapalhando a paisagem. Estão vendo? Tentem. Todos concordaram, Flávio. Oi? Todos concordaram que tu tá atrapalhando a paisagem. Exato, agora coloca de novo a imagem do antílope, coloca a imagem do pato, ele está completo dentro, não tem nada que eu precise desvendar sobre ele, né? Ele fala por si mesmo. Agora o Flávio, vocês vão dizer, ele é um pai, é brasileiro, é professor, eu tenho que confabular aqui para entender, né, o que esse personagem está fazendo aí. Ele tem uma existência que eu chamo aqui de projetada, que é orientada para o futuro. Eu estou aqui agora na Califórnia, estou feliz. Era uma coisa que eu queria, mas eu estou longe da minha família, então isso é uma coisa que eu lamento. Nós nós não estamos, né? A nossa vida é sempre uma flecha, ela está dentro de uma sequência temporal, e nós nunca estamos completamente... plenos, né, no presente. Eu estou aqui, por exemplo, mas estou pensando em outras coisas, né? Vocês eventualmente podem estar preocupados. E as nossas experiências de felicidade, satisfação, também elas são muito vinculadas à conquista de objetivos que nós colocamos, que são objetivos futuros. Na medida em que eles estão alcançados, nós estamos felizes. Na medida em que eles não são, nós ficamos tristes. Então, passa aí para a próxima. Ah, deixa eu só mostrar aqui. Então, eu coloquei essas flechinhas aqui embaixo. Claro, consegue ver, né? Sim. Então, tem um percurso aqui que foi feito que me trouxe para cá, e tem um percurso que segue, né? E no caso a minha sugestão é que no caso do antílope, ele fala por si mesmo, né? Ele não tem esse tipo de prolongamento, né, que a gente encontra na vida humana. Seres humanos, então, não são, a princípio, tá? Pode avançar ali para o próximo. Os instantes, não são capazes de experimentar instantes de vida pura, que é uma expressão de um escritor francês chamado David Crossman. Ele escreveu um livro chamado Caminhar, o livro não é muito bom, mas essa expressão é genial.
Eu acho que o antílope tem uma experiência de instante de vida pura, né? Não maculada, não preocupada, não figurada, digamos assim, não consciente, né? Ele está absorvido pela realidade da qual ele participa. Talvez isso tudo seja desmentido aí pela etologia. Mas, enfim, e o que o Turó sugere, então, é que as caminhadas têm essa mesma... São através das caminhadas que nós conseguimos adquirir, ou a caminhada constitui esse tipo de experiência. Essa passagem que aparece aí, uma citação dele em Walking, ele diz assim, isso é bem importante perceber, caminhada não é essa coisa que a gente faz ali na Carlos Gomes, né, quando sai do evento. Caminhada que ele está chamando de caminhadas, as caminhadas que eu estou falando aqui não tem nada parecido com exercícios. É assim que eu chamo, né, ele diz, que se parecem com remédios ingeridos pelos doentes de tantas em tantas horas. Muito menos com levantamento de peso e cadeiras. Uma caminhada, aqui é a definição dele, então, caminhada não é um exercício, não é uma atividade, meio fim, a caminhada é uma experiência, é o empreendimento e a aventura do dia. E ela é uma aventura em que o eu moral, digamos assim, o eu do sujeito, ele está completamente imerso nas experiências. O eu acontece, né, enquanto nós caminhamos, ele não está fora da experiência. Portanto, aqui a sugestão então, é que a caminhada ela é um método que for purificado, porque é através dela que nós temos acesso, digamos assim, a esse tipo de experiência excepcional. Tá bem? Então, eu vou saltar aqui, Eduardo, agora vou mais para o final dessa sessão, onde tem o galo. Uma outra imagem que o Turó usa, então, a imagem do galo, ele também, essa passagem está no ensaio Walking, ele diz, e também outra forma de ilustrar que aparece na figura de um animal cantando, um galo cantando, o galo declara, ele diz, o canto do galo sugere o testamento ainda mais novo, o evangelho segundo o momento presente. Ele não fica para trás, ele acorda cedo e insiste em viver o agora. Estar com ele é estar em harmonia com as estações, no escalão mais avançado do tempo. O canto do galo é uma expressão de saúde e da integridade da natureza. Ele é a saúde de um regato cascateando, de uma nova fonte das musas para celebrar o último instante do tempo. Eu acho essa passagem fantástica, porque ele está tomando... Vocês olhem aqui para esse garnizão, que está... Ele tira, né, todas as forças dele, então quando ele canta, ele está completamente dentro da experiência. E a minha sugestão é que a caminhada também tem essa mesma... ela funciona, né, da mesma forma que o canto funciona para o galo. Assim, ela coloca um registro da experiência moral, da existência, completamente absorvido. E nós não teríamos, né, como extrair esse tipo de... enfim, de cognição da... uma outra forma que não seja corporalmente. Aí a pergunta aqui para encerrar essa parte, então, é qual é uma pergunta provocativa para a plateia, né? Qual foi a última vez que você esteve inteiro na sua experiência? Quando é que vocês foram intensos, então, como o galo cantando? Tá? Com isso eu encerro, então, essa primeira parte. Agora eu vou... Eu acho que eu vou saltar aqui, Eduardo, para o caso do tempo. Eu só queria, então, chamar a atenção para vocês que ele, mais para o final, ali, queria ler para vocês essa passagem do Adorador da Aurora. Aqui ele toma, está no 35, Eduardo. Ele diz assim, então agora ele não está mais falando da figura, as imagens aqui não são mais, não é caminhada associada com animais, é a caminhada associada com a imagem da natureza. E ele diz que a cada manhã que ele acordava, né, no Polden, era um convite aliciante para... Ele está contando que eu tomava banho no lago, né? E nadava todos os dias. Cada manhã era um convite para tornar a vida igualmente simples e digo, até inocente como a própria natureza, né? Aqui também tem uma
a imagem, né, diz que há um tipo de disposição, de intensidade, de cor, de frescor diante da vida, né, que também parece ter central dentro da figura da caminhada, né. Enquanto que na banheira do rei Xinxang havia gravado o objetivo nobre, completamente cada dia, renova de cada dia. E outra vez, e sempre outra vez, né? Que é a sugestão, então, que eu estou apresentando aqui para vocês, que o tipo de ensinamento moral que o Turô tem a oferecer no meio desse sistema, dessa filosofia tão complexa e difícil que ele apresentou, tem duas ideias assim, que eu acho que são, que se destacam. Essas duas ideias são ilustradas por ele através da figura da caminhada. A caminhada é uma experiência corporal exemplar, e ela é exemplar porque ela nos coloca então em contato, ela é uma experiência de absorção, e ao mesmo tempo é reveladora aqui do que ele chama de uma certa disposição, né, de estar sempre preparado para a vida, sempre novo. A última parte que eu queria lembrar, que foi, eu aprendi com o Eduardo, né? Vocês, eu recomendo muito a leitura da dissertação, da tese dele, porque no final, especialmente, né, do significado do exercício, do experimento do Walden, eu acho que a melhor explicação que eu conheço é que o Eduardo oferece no trabalho dele. Para encerrar, então, eu queria mencionar ali, pode passar, Eduardo, para o final ali do Turô hoje. Você poderia me perguntar assim, tá, tudo bem, mas isso aí, esse tipo de experiência da caminhada funcionava porque o Turô viveu em 1800, ele tinha florestas, ele tinha como circular por bosques, né? Tinha uma experiência de absorção na natureza, mas isso já não funciona no nosso mundo moderno, né? E a minha sugestão aqui, eu vou recomendar para vocês um livro. Põe ele, por favor, Eduardo, o livro onde tem a foto do lobo e do Mark Bolland. Eu recomendo para vocês esse livro, O Filósofo e o Lobo. Eu vou sugerir aqui, para encerrar a minha apresentação, que o Mark fez numa certa altura do livro, ele conta a história da amizade dele com o lobo, é um livro muito bonito, mas ele diz numa certa altura que para nós, para os seres humanos, nenhum momento é completo mesmo, né? Nossa experiência é como uma experiência fragmentada, nós nunca estamos, digamos assim, integralmente, né, dentro, né, da nossa experiência. Nós tem essa distanciamento, né, que é próprio do fato de nós termos consciência. Todos os nossos momentos são adulterados, são maculados por lembrança do que aconteceu, ou também são maculados por uma antecipação do que vai acontecer. E ele disse que aprendeu, então, essa é uma lição que eu acho central também na obra do Turô. Ele aprendeu com o caminhão, com o cão, com o lobo dele, o Benny, esse lobo lindo que tem na foto aí, para vocês devem estar vendo. Ele disse que aprendeu com um lobo que... Pode passar aí para a próxima, Eduardo, que o significado da vida de alguém pode estar espalhado em sua vida como grão cevado nos campos de Knockduff na época da colheita, que era um lugar onde ele costumava passear com o povo. O significado da vida pode ser encontrado em seus momentos mais elevados. E a minha sugestão, então, para encerrar essa fala, né? Como é que a gente pode ler o Turô está dizendo hoje para uma leitura um pouco mais moderna? Que a sugestão é que, de fato, não tem como nós abrirmos mão da consciência, né? Não tem como ter uma experiência que não seja, que não envolva representação, que não envolva pensar na nossa posição e projetar para um estado futuro, né? Nós educamos a crianças, né, e parte da ideia da vida adulta é aprender a lidar com essa com a ideia de percurso, né, que as coisas têm uma certa encadimento. Ele sugere aqui, então, e por isso que eu cito o livro do Mark Rowland, esse O Filósofo e o Lobo,
Ele sugere que os momentos mais significativos estão dão valor para a nossa vida são aqueles momentos em que nós conseguimos entrar, assim, ou extrair significação da experiência por si mesmo, independente do que de cálculos de benefício, do que das tarefas que nós temos para fazer depois, onde nós gostaríamos de chegar, qual é o tipo de, enfim, de desejo futuro que nós possamos ter. Aí ele diz, o significado da vida encontra nos momentos mais elevados. Então, eu posso extrair, e é nesse sentido que eu estou lendo, então, a Turô também, eu posso extrair dessas experiências entendimento, né, do valor e do que é uma vida menos desperdiçada, né, que é o termo, que é a tarefa principal, né, é tornar esse tipo de experiência mais central dentro da linha da nossa existência. O Rowlands aprendeu isso com o lobo dele, né? Eu aprendi, tem a foto ali do Francisco Eduardo. Bom, e para encerrar, eu queria mostrar para vocês. Então, eu aprendi a perceber o significado da vida com o Cadu, cachorro que eu passeou comigo por 4 anos durante todos os dias. E no início era uma coisa chata, eu não sabia porque ele queria repetir. Mas com o tempo eu fui percebendo como ele estava feliz e absorvido com o que ele estava fazendo, e fui gostando também de estar junto com ele. E o Francisco também era meu companheiro nos passeios. Então, a minha sugestão para vocês é que, se existe algum tipo de significado na vida, o significado vem dessas experiências de absorção, de integração, que são valiosas por si mesmas, que o Turô via nas caminhadas, via a caminhada como uma forma de revelação desse valor, e que na vida contemporânea a gente pode ver com os filhos ou com os nossos animais, enfim, tem vários contextos que não são idênticos, mas que eles podem também tornar para nós transparente esse tipo de lição, né, de significado moral. Eu só, por último aí, Eduardo, me deixa mostrar para eles a literatura, e se vocês quiserem conhecer mais exercícios espirituais, tem um texto do professor Cottingham, tem um trabalho meu sobre as meditações de Descartes. Se vocês quiserem conhecer mais sobre a vida, o frescor, a disposição de aceitar a vida sempre com algo novo, recomendo a tese do Eduardo, não só por isso, mas também porque ele explica aí o que é o experimento, né, de Walden. Tem os dois textos do Turô que eu utilizei. Se vocês tiverem interesse também em ética como uma disciplina abrangente, eu recomendo os ensaios do Charles Taylor, do Bernard Williams. Esse verbete da Stanford sobre Bernard Williams. E aqui, por último, sobre experiências de fluxo, esse texto das Trevas do Ártico, tem dois textos do John Krakauer e esse do Murakami, do que eu falo quando eu falo em corrida, e do Mark Rowlands, que eu citei, né, que vocês também podem examinar para ter uma ideia, né, do que da onde eu tirei, né, essa imagem da caminhada como um tipo de cognição corporificada. Desculpa o atropelo aí, acho que eu passei um pouquinho do tempo, mas agradeço muito, uma vez mais, o convite do Eduardo, parabéns pelo evento, e obrigado também pela parceria com a Denise. Agora eu posso responder então as perguntas aí. Obrigado, Flávio. Bom, a gente está, né, praticamente com o nosso tempo esgotado, né? A gente, infelizmente, passamos aqui
A gente tem um horário para encerrar aqui, Flávio e Denise, que é o horário que não é nos dado pela administração também do campus. Tá? Eu vou pedir que aqueles que tenham perguntas, e certamente terão, tanto para o Flávio quanto para a Denise, que me enviem as perguntas e eu repasso para eles. Tá? Infelizmente, Flávio e Denise, a gente não vai conseguir também explorar isso agora, até porque nós estamos aqui praticamente encerrando o campus aqui em Porto Alegre agora. Eu gostaria muito de agradecer a ambos. Eu tenho certeza que o Flávio chegou, inclusive, a embargar a voz um pouquinho na hora que apareceu a foto do filho e do Cadu, os dois filhos, na verdade, dos três que ele tem. A Denise, certamente, a gente vai ter que voltar a conversar com ela em várias outras oportunidades, né, porque tem N pontos que ficaram, vamos dizer assim, jogados na conversa dela, que são muito interessantes para a gente poder continuar. Então, agradeço imensamente. Aqueles todos que, eventualmente, certamente vão ter perguntas aos nossos dois participantes, que me deixem essas perguntas que a gente vai repassar para ambos e certamente eles vão ter todo o prazer de responder a vocês. Obrigado. Por hoje a gente vai ter que ficar por aqui. Flávio? Oi? Posso dar um tchau? Claro que deve dar um tchau. Ambos darão. Sai da frente, oi, tchauzinho, patinha, dona, tchau. Oi. Fala pro pessoal aí que tem o texto, acho que tá contigo, e se alguém tiver interesse, pode dar uma lida no texto também. E eu vou dar uma calibrada nele ainda, mas o básico tá lá. Ok, ótimo então. Obrigado, Flávio, obrigado, Denise, uma boa noite a todos. Nos vemos amanhã.